As instituições interessadas em oferecer vagas para cursos do Pronatec Agro já podem enviar propostas ao Ministério da Educação. Para o segundo semestre deste ano, estão sendo oferecidas cerca de 15 mil vagas, o que representa um aumento de 51,85% em relação às vagas oferecidas em 2014. As propostas das instituições interessadas devem ser enviadas pelo Sistema Nacional de Informação da Educação Profissional e Tecnológica, o Sistec, até 17 de julho. Os cursos são direcionados, por exemplo, a agricultores, familiares, jovens da área rural, além de trabalhadores rurais, técnicos do setor agropecuário, recém-formados e estudantes do ensino médio, entre outros. No ano passado, cerca de 4.500 alunos foram capacitados com cursos do Pronatec Agro. De Brasília, Daniela Almeida.